Conjugal e terapia de casal, uma abordagem arquetípica, por Wanda de Iório. Sumos Editorial, Canal, Le Conde. Oitavo, o procedimento: o símbolo e o sistema compensatório da psique. Jung se refere ao símbolo, abre aspas, como o termo que melhor traduz um fato complexo e ainda não claramente apreendido pela consciência. Fecha aspas. Binton compreende a psicologia analítica como um estudo da psicologia simbólica, em que a estruturação da personalidade e da consciência se faz através dos símbolos. Para este autor, abre aspas. O símbolo e a função simbólica são manifestações da energia psíquica através das coisas e dos acontecimentos", fecha aspas. Assim, abre aspas, todas as representações que operam no campo psíquico são símbolos", fecha aspas. Ele compara a psique com uma semente que se serve tanto dos elementos bons, a terra, a chuva, o vento, os insetos, etc., quanto ruins, a seca, a geada, etc que a natureza lhe oferece para processar o seu desenvolvimento. O bom e o ruim são apenas uma expressão para exemplificar a bipolaridade do símbolo. Abre aspas O símbolo e a função simbólica são as formas de expressão dos arquétipos. Como estes, a função simbólica sempre se expressa por símbolos. Fecha aspas Estes aglutinam energia psíquica consciente e inconsciente e são conduzidos à consciência. Abre aspas. Ao entrar na consciência, o símbolo pode trazer algo novo e produzir uma desarrumação na ordem vigente. Por isso, o novo, apesar de necessário e criativo, sempre incomoda, sendo mesmo muitas vezes temido e capaz de produzir ansiedade. Fecha aspas. Abre aspas, a indiscriminação é seguida da elaboração do símbolo, fecha aspas, que facilita a sua discriminação na consciência. Abre aspas, esta se faz através de várias polaridades, mas nunca o esgota. Apesar de diminuir sua indiscriminação no contexto em que foi constelado, em outro contexto, porém, pode apresentar um grau intenso de indiscriminação. Fecha aspas. O processo de indiscriminação, elaboração, discriminação é contínuo na psique. E, abre aspas, a estruturação da consciência e da identidade não cessa nunca, o que torna a mudança, a criatividade, a dúvida, a insegurança e a ansiedade normais na estruturação da consciência. Fecha aspas. Dois outros aspectos importantes quanto ao processo de elaboração simbólica é que esta, abre aspas, se faz de acordo com a tipologia individual de cada um, fecha aspas, e em geral é assimétrico. Isto é, um polo de um símbolo pode ocupar primeiro a consciência em detrimento do outro, por diferentes razões. Seguindo essa concepção de na terapia de casal, os conteúdos emocionais e verbais dos diálogos, gestos, sonhos, fantasias, imagens mentais ou corporais, descontinuidade de pensamento, reações desproporcionais e irracionais, etc., constituem símbolos que gradualmente vão sendo elaborados na relação triangular. Os dois parceiros e o terapeuta. Essa circunstância favorece a transferência do triângulo de piano em várias dimensões. Nesse momento, não faz parte dos objetivos deste trabalho se ater a este aspecto. O símbolo e a elaboração simbólica podem ser melhor compreendidos quando vistos a partir do sistema autorregulador inconsciente da psique. A formação do símbolo e sua elaboração é o próprio caminho desse sistema, impedindo uma unilateralidade nociva e neurótica da consciência, incompatível com o processo de individuação. A unilateralidade da consciência, às custas da repressão da função reguladora, não garante que as influências inconscientes se manifestem traiçoeiramente, trazendo muitas vezes consequências desagradáveis. Abre aspas. As pessoas que menos conhecem o seu lado inconsciente são as que mais influência recebem dele, sem tomar inconsciência disto. A participação secreta do inconsciente no processo da vida está presente sempre e em toda parte." Fecha aspas. Portanto, é preciso criar meios adequados para a consciência se relacionar com conteúdos do inconsciente, para que a função de autorregulação da psique possa garantir nossa saúde mental e física. Já discutimos anteriormente que o casamento pode ser um dos caminhos mais férteis para a nossa individuação, sendo assim um dos caminhos que mais nos permitem entrar em contato com o nosso inconsciente, via projeção. A psicoterapia de casal deve ajudar o casal a desenvolver os meios adequados para que os conteúdos inconscientes se apresentem à consciência, para que possam ser elaborados dentro da dinâmica da conjugalidade. A possibilidade desse confronto com a sombra é fundamental para o indivíduo e para o casamento, pois abre um caminho para cada cônjuge para que cada cônjuge restabeleça, cada vez mais profundamente, a conexão com seu padrão pessoal, muitas vezes rejeitado. Vale a pena ressaltar que nem sempre isso é possível. Às vezes, um confronto dessa natureza cria um abismo irreconciliável entre o casal, precipitando uma separação. Jacob fala que, abre aspas, o neurótico não teme nada tanto como o um encontro com sua realidade externa e interna. Por isso, ele prefere pensar a vida em lugar de vivenciá-la. E assim permanece frequentemente agarrado com incrível tenacidade. Aos seus complexos, mesmo que aparentemente sofra com eles de maneira insuportável e empreenda tudo para livrar-se deles. Fecha aspas. Essa dinâmica individual aparece de forma intensa no casamento e é mantida nele. Observamos frequentemente entre os casais situações que refletem o que a autora afirma. Quando se reprime um conteúdo pela incompatibilidade com seu oposto, o indivíduo imagina ter se libertado do conflito, mas na realidade, abre aspas, ganha-se o sofrimento de um problema impróprio, que é sofrer de várias perturbações e sintomas neuróticos. Fecha aspas. A abordagem dos complexos na terapia de casal. Diante de um casal... O que mais nos mobiliza é seu sofrimento, seu desejo de acertar. Cada casal é único e, portanto, as hipóteses teóricas sobre suas dificuldades devem ser construídas junto com o processo da terapia, apenas e tão somente como um dos vários caminhos possíveis. Como qualquer procedimento em psicoterapia, a empatia do terapeuta em relação ao casal, ao sofrimento que eles experimentam e principalmente em relação às suas brigas é fundamental. O terapeuta deve fazer uma aliança com o casal, deve ter esse casal internalizado para que possa fazer intervenções empáticas no nível das defesas conjugais complementares. Numa atitude contratransferencial, experimentamos nas sessões emoções distantes da vida consciente do casal. E que devem ser postas a serviço do tratamento, muitas vezes explicitamente. Recordo o início de uma sessão em que a esposa reclamava da atitude grosseira com que o marido a tratou diante de seus pais, uivando com ela. Ele se defendeu dizendo que se descontrolou porque ela não parava de latir no ouvido dele. A forma como eles se referiam um ao outro me deixou perplexa. E ao mesmo tempo achei engraçado. Rindo, exclamei: Ah, quer dizer que se trata de um bicho feroz casado com uma cadela, é isso? Eles também experimentaram uma forma de perplexidade, seguida imediatamente de uma autocrítica bem humorada, rara na convivência entre eles. Essas intervenções devem ser de várias ordens. Cada casal responde melhor a um tipo de linguagem. Há uma diferente forma de abordagem. Existem conflitos que tornam os cônjuges mais defendidos, enquanto outros estão mais abertos aos confrontos. A natureza dos conflitos, a condição psicológica dos parceiros, a relação com o terapeuta, os diferentes momentos da terapia e até mesmo o tipo psicológico dos mesmos são elementos que devem ser levados em consideração quanto à forma de intervir. O nível de intervenção pode variar de pequenos confrontos relacionados a certas concepções de vida, ligadas a alguns preconceitos, até a vivências simbólicas que atingem áreas e conflitos muito penosos da psique. Na primeira situação, quando os preconceitos são submetidos a condições mais esclarecedoras, podem ser corrigidos e a atitude consciente pode ganhar uma nova orientação. Isso pode ocorrer com casais em que o nível do conflito é mais circunstancial. Ou mesmo com casais com uma problemática mais acentuada que também podem se beneficiar dessa abordagem, quando se trata de assuntos que exigem ser assim conduzidos. Essa pode vir a ser uma estratégia para diminuir tensões geradas por outros conflitos que naquele momento são difíceis de ser tocados. Quando a problemática conjugal é mais complexa, exige-se um arsenal maior de recursos. O conhecimento intelectual do complexo não basta para que ele deixe de perturbar a vida consciente de uma pessoa. O conhecimento intelectual do complexo não basta para que ele deixe de perturbar a vida consciente de uma pessoa. É preciso que tomemos contato emocional com seus conteúdos para que seja possível sua dissolução e a integração desses conteúdos à consciência. E o caminho é sempre via símbolo. Dentro dessa perspectiva, Jacob define o símbolo como, abre aspas, uma espécie de instância mediadora entre a incompatibilidade do consciente e do inconsciente, um autêntico mediador entre oculto e revelado. Ele não é nem abstrato, nem concreto, nem racional, nem irracional. É sempre ambos. Pertence à esfera intermediária da realidade sutil, que só se pode expressar de modo suficiente através do símbolo. Fecha aspas. Os casais que buscam ajuda, em geral, estão expressando sua estruturação simbólica mediante defesas neuróticas, psicopáticas ou psicóticas na sombra patológica. Os símbolos estão vivos, mas não estão podendo ser eficazmente discriminados. Segundo Binton, abre aspas, as defesas que caracterizam a vivência patológica dos símbolos têm duas funções principais. Uma é não permitir que os símbolos entrem na consciência, e outra é que eles sejam vivenciados, ainda que de forma relativamente indiscriminada, e por isso Existencialmente inadequada. Isso faz com que os símbolos funcionem na patologia com seu processo de discriminação incompleto e até mesmo deformado. Fecha aspas. A intervenção terapêutica busca dissolver essa dinâmica, que na conjugalidade se potencializa, servindo à complementaridade neurótica do casal. Alguns dados técnicos. Em função da complexidade simbólica da psique, deve-se buscar tantos caminhos quanto forem quantos forem possíveis, ajudando o casal na expressão de conteúdos inconscientes que contêm os símbolos da individuação de cada um, a serem elaborados na vivência conjugal. Transcrevendo Jung, abre aspas: Quando não há produção de fantasias, precisamos apelar para ajuda artificial. Deve-se tomar, portanto, o estado afetivo inicial como ponto de partida, de partida do procedimento, a fim de que se possa fazer uso da energia que se acha no lugar errado. O indivíduo torna-se consciente do estado de ânimo em que se encontra, nele mergulhando sem reservas e registrando por escrito todas as fantasias e demais associações que lhe ocorrem. Esta assim chamada associação livre desvia o indivíduo de seu objeto. Conduzindo-o a todos os tipos de complexos a respeito dos quais nunca se tem certeza se estão relacionados com o afeto e não são deslocamentos que surgiram em lugar dele. O procedimento em questão é uma forma de enriquecimento e ilustração do afeto, e é por isso que o afeto se aproxima, com seus conteúdos, da consciência, tornando-se ao mesmo tempo mais perceptível e, consequentemente, também mais inteligível. De qualquer modo, ela ocasiona uma situação porque o afeto, anteriormente não relacionado, converte-se em uma ideia mais ou menos clara e articulada, graças precisamente ao apoio e à cooperação da consciência. Isso representa um começo da função transcendente vale dizer, da colaboração de fatores conscientes e inconscientes. Fecha aspas. Desta colaboração surge uma imagem, um som, um gesto, um desenho, uma fantasia, etc. Que é, abre aspas, um produto que corporifica o anseio de luz por parte do inconsciente e de substância por parte da consciência. Fecha aspas. Um produto que corporifica o anseio de luz por parte do inconsciente e de substância por parte da consciência. Em termos de técnica, encontramos em Jung referências importantes. Abre aspas, A atenção crítica deve ser reprimida. Os tipos visualmente dotados devem concentrar-se na expectativa de que se produza uma imagem interior. Os tipos audioverbais em geral ouvem palavras interiores. Há pessoas, porém, que nada veem ou escutam dentro de si, mas suas mãos são capazes de dar expressão concreta aos conteúdos inconscientes. Fecha aspas. Assim, tanto do ponto de vista teórico quanto do ponto de vista de prática clínica, encontramos respaldo para um trabalho dessa natureza com casais. A mobilização dos afetos por meio de vivências expressivas tem se mostrado bastante eficaz, não só pelo contato com o material mais inconsciente, como também na elaboração simbólica dos mesmos. Os recursos imagéticos podem ser mobilizados por meio de muitas técnicas, inclusive dramatizações e jogos dramáticos, como já foi exemplificado nos casos anteriormente descritos. O fantasiar tem sempre um substrato corporal. Os gestos, por exemplo, são fontes inesgotáveis como caminhos para restabelecer conexão entre o ego e os afetos dele dissociados, porque no corpo está contida a nossa história. Abre aspas. O corpo é o protagonista do drama. O corpo dá forma à fantasia, aos desejos, concretiza nossos pensamentos, torna possível e real a fantasia. Fecha aspas. Podemos sempre encontrar uma base corpórea ligada às fantasias. Abre aspas. Fantasiar com o corpo, entrar nesse mundo de imagens. Incorporar a imagem, contemplá-la e vivê-la através das informações proprioceptivas e viscerais. Fecha aspas. Em uma das sessões do casal C. Luiz dizia que, mesmo gostando de Beatriz, estaria disposto a se separar dela porque não suportava mais suas crises agressivas. Ele fez um gesto espontâneo, afastando as palmas das mãos e criando um grande espaço entre elas, dizendo que conseguiria abafar seus sentimentos. Esse gesto foi experimentado por Luiz como um símbolo de como ele organizou sua vida afetiva. Mais do que abafar seus sentimentos, esse gesto mostrava a dissociação entre seu mundo consciente e as emoções contra as quais precisava se defender. Beatriz correspondia: dentro do universo psicológico de Luiz, as emoções não expressas, a carência não revelada. Aquele gesto representava sua estrutura defensiva também na conjugalidade. De uma certa forma, ele contribuía com a sua frieza e objetividade para que ela respondesse emocionalmente descontrolada. Ela trazia para a relação aquelas emoções que ele buscava, cuidadosamente, manter dissociadas de sua conduta consciente. Assim, Luiz rejeitava em Beatriz aquilo que não suportava experimentar, porém, paradoxalmente, mantinha-se ligado a essas emoções através da relação projetiva estabelecida com a esposa. A força desse símbolo ficou sempre muito presente em nosso trabalho, Valendo a pena lembrar aquela cena, já relatada, em que ele, ao sentar-se ao lado da esposa, foi tomado por uma emoção incomum, que o fez chorar. Essa situação nos mostra como o espaço conjugal favorece o processo de elaboração simbólica e que encontramos na complementaridade dos parceiros o fator curativo da compensação psíquica, a ser incorporada por cada um por meio da retirada das projeções sobre o outro. Os símbolos, na perspectiva da psicologia analítica, são considerados bipolares e têm múltiplos sentidos. A elaboração simbólica se faz tanto na direção redutiva causal, quanto na direção construtiva prospectiva. Na segunda abordagem, o conflito pode ser visto não mais como um problema pessoal a ser resolvido em função dos primeiros objetos internalizados, mas como um conflito que diz respeito ao desenvolvimento de todo o ser humano. Jung traduz esse pensamento em vários pontos de sua obra. Abre aspas. Mas a referência aos pais só é em si uma maneira de falar. Na realidade, este drama acontece numa psique individual, na qual os pais não são eles mesmos, mas apenas as suas imagens. Aquelas ideias que se originaram do encontro da personalidade dos pais com a disposição individual do filho. Fecha aspas. Abre aspas. Primeiramente, ela, a criança, toma consciência somente dos instintos e daquilo que se opõe a eles. E tais são os seus pais visíveis. É por essa razão que a criança tem noção de que aquilo que a inibe poderia estar dentro dela mesma. Certa ou errada, ela o projeta em seus pais. Este preconceito infantil é tão tenaz que nós, médicos, muitas vezes temos ainda maior dificuldade de convencer nossos pacientes de que o pai malvado que proíbe tudo está mais dentro do que fora deles mesmos. Tudo que atua a partir do inconsciente aparece projetado nos outros. Não que os outros sejam totalmente isentos de culpa. Pois mesmo a pior projeção está presa a um gancho, que, por muito pequeno que seja, é ainda um gancho oferecido por outrem. Fecha aspas. Abre aspas. Naturalmente, o homem ingênuo não percebe ao nível da consciência que seus parentes mais próximos, cuja influência sobre ele é direta, só em parte coincidem com a imagem que deles têm. A outra parte dessa imagem é constituída de um material que procede do próprio sujeito. A Imago nasce das influências dos pais e das reações específicas do filho. Por conseguinte, é uma imagem que reproduz o objeto de um modo bem condicional. O homem ingênuo crê, porém, que seus pais são tais como ele os vê. A imagem é projetada inconscientemente. E quando os pais morrem, Continua a atuar como se fosse um espírito autônomo. Fecha aspas. Jung propõe abre aspas. O trabalho que agora temos pela frente é elevar as relações já compreendidas no nível do objeto para o nível do sujeito. Com essa finalidade, temos que libertá-las como representações simbólicas de complexos subjetivos. Fecha aspas. Esse trabalho é bastante penoso. Situa o indivíduo em relação a ele próprio, fazendo com que reconheça a dependência de suas atitudes conscientes de partes de sua psique, o que deve levá-lo a tomar para si a responsabilidade no seu processo de transformação, retirando do par essa responsabilidade. Que muitas vezes lhe é exageradamente atribuída. As técnicas dramáticas fazem desse procedimento uma experiência que permite ao indivíduo reunir num só contexto a dimensão do objetivo e do subjetivo, e trabalhar com o papel dos parceiros na relação conjugal, dentro dessa dinâmica simbólica. Assim, os parceiros podem ser desidentificados das projeções mútuas. Enquanto representantes de conteúdos que dizem respeito tanto do nível do objeto, ou seja, como portadores de complexos patológicos sombrios, quanto do nível do sujeito, ou seja, enquanto portadores de complexos sadios arquetípicos. De qualquer forma, considerando esse segundo nível, sempre o outro receberá algum tipo de projeção, pois esse é um mecanismo contínuo da psique. A presença viva do par num processo terapêutico traz a possibilidade de se formular o conteúdo inconsciente por meio do entendimento da sua formulação personificada na figura do parceiro. Com isso, inicia-se o confronto entre os cônjuges, que tem na sua base um confronto entre o ego e o inconsciente de cada parceiro. Jung nos orienta quanto a esse procedimento. Abre aspas. Dificilmente percebemos que ambos, ânima e ânimos, são complexos autônomos que constituem uma função psicológica do homem e da mulher. Sua autonomia e falta de desenvolvimento usurpa, ou melhor, retém o pleno desabrochar de uma personalidade. Entretanto, já podemos antever a possibilidade de destruir sua personificação, pois, conscientizando-os. Podemos convertê-los em pontes que nos conduzem ao inconsciente. Se não os utilizarmos intencionalmente como funções, continuarão a ser complexos personificados, e nesse estado terão que ser reconhecidos como personalidades relativamente independentes. Por outro lado, não podem ser integrados à consciência enquanto seus conteúdos permanecerem desconhecidos. Fecha aspas. Podemos olhar mais tecnicamente para esse aspecto por meio de uma imagem feita por Renata para expressar sua situação conjugal. Ela estava sentada de lado, com os dois braços sobre o ombro direito, meio curvada e fazendo força para puxar o marido como se fosse um peso. Na sua percepção, ele era acomodado e se não fosse ela, tudo ficava estacionado. Muitas sessões foram necessárias para elaborar esse gesto. Nele estava contido o desejo de ter no marido um aliado para os seus projetos, sua ambição, a força que fazia para ter sucesso na vida, etc. Mas continha também uma relação sombria com seu ânimo de existência, de exigência e julgamento, que não lhe permitia relaxar, parar para ter prazer. Era isso que ela não aceitava no marido, que se sentava para ver televisão e não se sobrecarregava de projetos e obrigações. Ela estava atada a um ânimo exigente, cuja raiz edípica se evidenciava em seu histórico de vida familiar. Ela era a queridinha do papai, seguiu a mesma profissão dele e não podia decepcioná-lo. A imagem corporal de Renata expressava o peso do marido na sua vida era só a ponta do iceberg uma exploração cada vez mais profunda abriu caminho para atingir camadas mais arcaicas de sua psique permitindo o início de uma elaboração simbólica nos dois níveis do objeto e do sujeito essa postura clínica diante da expressão simbólica corporal de um paciente encontra respaldo teórico no dizer de jung abre aspas Algo atua por detrás do véu das imagens fantásticas, quer lhe atribuamos um nome bom ou mau. Algo atua por detrás do véu das imagens fantásticas, quer lhe atribuamos um nome bom ou mau. Trata-se de algo de verdadeiro, razão pela qual suas exteriorizações vitais devem ser tomadas a sério, Deve-se no entanto superar de início a tendência à concretização, ou melhor, não devemos tomar a fantasia ao pé da letra, ao tentarmos interpretá-la. Enquanto tivermos tomados pela fantasia, é bom que nos entreguemos a ela e nunca será demais. Mas quando quisermos compreendê-la, não devemos confundir a aparência, a imagem da fantasia, com o que atua por detrás dela. A aparência não é a coisa mesma, mas apenas a sua expressão. A fantasia é uma expressão, uma aparência de algo desconhecido, mas real. Fecha aspas. Ajudando o casal a fazer essa distinção entre os aspectos objetivos e subjetivos do significado simbólico profundo contido numa fantasia, como esta que descrevemos acima, por exemplo. Criamos condições para que ambos se relacionem, conversem, briguem, enfim, entrem em contato com conteúdos de seu inconsciente, ao invés de serem possuídos por estes e projetá-los no parceiro. Samuels escreve sobre essa forma de abordagem. Abre aspas, as imagens arquetípicas precisam ser despojadas de seu poder e de sua autonomia mediante uma mudança de nomes. É preciso torná-las inteligíveis no nível pessoal e evitar uma polarização entre o luminoso, ou o que inspira fascínio, e o lugar comum. Caso isso aconteça, se o ego pode conseguir tal integração, então a personalidade se enriquece. Faz parte da habilidade terapêutica promover essa transição. Fecha aspas. Às vezes é necessário muito tempo para que um casal reconheça suas defesas e as entenda como uma expressão simbólica daquilo que não pode se expressar naquela relação. Os limites com os quais nos deparamos no trabalho clínico nos levam, em certas situações, a pensar que nada mais pode ser feito por aquele casal, que só briga, só ataca, que só que se interpreta sempre de forma tão distorcida que tira o pior do outro e dá o pior de si. Muitas vezes pensamos que seria melhor que se separasse. Mas essa é uma decisão que deve partir dele. No nosso papel de terapeuta, vamos tentando desmanchar um pequeno nó aqui, outro acolá e trabalhar com nossos sentimentos de impotência ou onipotência, considerando os limites de cada situação. Nono e último. Conclusão. Abre aspas. Lauris van der Post possui um pequeno arquiflecha feito pelos bosquímanos do deserto do Kalahari. Ali, se um jovem está interessado numa jovem, ele faz esse arco e flecha. Os bosquímanos podem armazenar gordura em suas nádegas, a qual forma uma saliência. E em épocas difíceis, eles podem viver dessa reserva de gordura. O jovem dispara a flecha para atingir essa parte do corpo da moça. Ela retira-a e olha para ver quem a atirou. Se aceita as atenções do rapaz, vai até ele e devolve-lhe a flecha. Mas caso contrário, quebra -a e calça-a aos pés. Eles ainda usam o arco do Cupido. Vemos por que razão Cupido, o deus do amor na antiguidade, tinha um arco e flecha. Podemos interpretar a flecha psicologicamente como uma projeção, o projétil. Se projeto meu ânimos num homem, é como se uma parte de minha energia psíquica fluísse para esse homem e ao mesmo tempo me sentisse atraída por ele. Isso atua como uma flecha uma quantidade de energia psíquica que é muito penetrante. De súbito, ela estabelece uma conexão. A flecha dos bosquímanos do deserto do Kalahari diz à moça: A libido da minha ânima tocou em você. E ela aceita ou não. Mas a jovem não guarda a flecha, ela devolve-a. Isto é, ele tem que receber de volta a projeção, mas através dela. Uma relação humana foi estabelecida. Todo o simbolismo do casamento está aí contido. Fecha aspas. Esse conto situa arquetipicamente a vivência psicológica da conjugalidade, mostrando-a através de dois grandes movimentos da energia psíquica, sob a égide dos arquétipos anima-ânimos, que são os arquétipos do conjunctio. O primeiro movimento diz respeito à projeção dos conteúdos da ânima e do ânimos sobre alguém que a recebe, e o segundo mostra a importância da integração do conteúdo projetado, pelo reconhecimento da consciência daquilo que lhe pertence. Esses dois movimentos são fundamentais para o estabelecimento e a manutenção de uma relação, permitindo uma constante transformação desta, uma vez que o inconsciente, que é a fonte da libido, e de onde fluem os elementos psíquicos está sempre em contínua atividade. A separação de um casal também pode ser compreendida a partir desse processo psíquico. O mecanismo projetivo, presente no momento da escolha de um parceiro, cumpre seu papel criativo ao permitir que um indivíduo se separe de conteúdos psíquicos antes indiscriminados para a consciência. A projeção é um passo importante para o desenvolvimento da personalidade. Uma vez projetados, esses conteúdos ganham forma, voz, movimento, são personificados na figura do outro. Se esse outro recebe essa projeção, estabelece uma relação de complementaridade mútua, que pode ter uma longa duração, contribuindo para a evolução criativa ou neurótica de um relacionamento conjugal. No entanto, o fato de a psique ter a propriedade de integrar novamente aqueles conteúdos projetados favorece, em alguns casos, a separação dos cônjuges. Isso porque um deles ou ambos não necessitam mais do outro como hospedeiro de elementos psíquicos, aos quais cada um, a partir da assimilação consciente desses aspectos, passa a abrigar dentro de si. E se mais nada resta para esse casal após o confronto consigo mesmo, por meio da relação com o um parceiro, a separação se constitui um caminho possível para a individuação de ambos, um caminho aberto para a transformação dessas personalidades. Assim Jung se posiciona, abre aspas. A contínua conscientização das fantasias, sem o que permaneceriam inconscientes, com a participação ativa nos acontecimentos que se desenrolam no plano fantástico, tem várias consequências. Como eu pude observar num grande número de casos. Em primeiro lugar, há uma ampliação da consciência, pois inúmeros conteúdos inconscientes são trazidos à consciência. Em segundo lugar, há uma diminuição gradual da influência dominante do inconsciente. Em terceiro lugar, verifica-se uma transformação da personalidade. A conscientização e vivência das fantasias determinam a assimilação das funções inferiores. E inconscientes a consciência, causando efeitos profundos sobre a atitude consciente. Fecha aspas. A ativação desse processo de conscientização e assimilação de aspectos inconscientes projetados no parceiro determinam mudanças profundas em uma relação conjugal, ao permitir a entrada de novos símbolos, antes prisioneiros na sombra. E o desejo de separação é um dos símbolos que, quando discriminado adequadamente, mesmo acompanhado de graus variados de sofrimento, evita uma paralisia mútua do casal, incompatível com o desenvolvimento contínuo e necessário à personalidade. Na prática, em geral, todo esse processo é muito complexo e doloroso para as personalidades envolvidas. Esse caminho se faz no processo de amadurecimento. Em que cada um está tendo que enfrentar suas próprias lutas, defrontando-se com exigências internas e externas, para as quais muitas vezes estamos despreparados. A vida exige uma reorganização contínua da psique. Mas, para isso, precisamos também estar continuamente abertos aos novos símbolos propostos pelo inconsciente. Isso implica uma relação de confiança ego-self. O medo de sermos traídos por nosso inconsciente leva-nos a estabelecer uma relação de desconfiança e defesa em relação ao self. A rejeição ao self se traduz projetivamente na atitude precoce de desconfiança para, o, para com o outro. Está em fala dessa experiência com o outro, qualquer que seja esse outro, da seguinte forma: abre aspas. Todo novo encontro humano exige um ato de fé, de confiança em que o outro não irá fazer o mal, que suas intenções são boas e honrosas para que a relação possa prosseguir e se desenvolver. Como absolutamente não podemos conhecer os obscuros e intrincados movimentos da alma do outro ser humano em nossos encontros iniciais, uma reação positiva. Depende basicamente da constelação de forças arquetípicas positivas. Fecha aspas. O autor prossegue esse pensamento dizendo que a reação de desconfiança e suspeita às vezes se dá só em relação às pessoas do mesmo sexo ou só em relação ao sexo oposto, e quando se trata de indivíduos mais perturbados em relação a qualquer um dos sexos. As situações conjugais mais afetadas estão relacionadas às duas últimas situações, em que se dorme com o inimigo. Nesses casos, a conjugalidade é uma busca sofrida para restaurar internamente uma ferida de traição. Porém, os maus objetos internalizados, que buscam ser redimidos pelo amor, pela empatia do cônjuge, têm a força de tornar o indivíduo incapaz de revelar e doar. Aquilo que tem de melhor. A força da imagem projetada tem efeito perturbador, tanto para o indivíduo que faz a projeção quanto para aquele que a recebe. No entanto, o caminho que essa projeção percorrerá no casamento é que determinará uma evolução criativa ou não para essa relação. O conto transcrito anteriormente nos fala dessa vivência criativa possível no relacionamento homem-mulher, envolvendo a projeção da energia dos arquétipos anima-ânimos e a possibilidade da transformação dessa relação quando essa energia arquetípica é retirada da situação que a originou. E Stein nos fala, em termos existenciais, o que está contido nessa vivência. Abre aspas, nesse caso... O movimento que vai da integridade da situação arquetípica original, de um lado, ao caráter incompleto da relação pessoal, de outro, é sempre acompanhado por uma experiência de dor e perda, mesmo se a transição for relativamente suave. Quando o rude contorno das pro de proporções meramente humanas começa a emergir da fina e envolvente bruma arquetípica, sempre se tem uma sensação de desilusão. Mas ao mesmo tempo ganha-se um novo senso de liberdade e força. Nesse caso, o movimento que vai da integridade da situação arquitípica original, de um lado, ao caráter incompleto da relação pessoal, de outro, é sempre acompanhado por uma experiência de dor e perda. Mesmo se a transição for relativamente suave, quando o rude contorno de proporções meramente humanas começa a emergir da fina e envolvente bruma arquetípica, sempre se tem uma sensação de desilusão, mas ao mesmo tempo ganha-se um novo senso de liberdade e força. Fecha aspas. Alguns casais conseguem elaborar essa desilusão. Como um atributo necessário ao desenvolvimento do vínculo conjugal, reformulando as bases psicológicas sobre as quais a relação se formou. Outros precisam de ajuda de um terapeuta de casal, pois a desilusão com o parceiro traz à tona complexos sombrios que necessitam ser confrontados, e, sem a ajuda de um especialista nessa área, pode ser impossível esse confronto, tão necessário para a individuação dos cônjuges. E para a reformulação da relação. Algumas vezes, a subnutrição afetiva dos parceiros é tamanha e a ordem do conflito é tão extremada que, apesar do sofrimento em que se encontram, qualquer tentativa de confronto com as partes cindidas da psique é vivenciada como um ataque à integridade da identidade e, portanto, rejeitada. Assim, a esperança de poder ajudar em algum nível esse casal. Reside na possibilidade de mobilizá-los para individualmente buscarem uma análise, que é perfeitamente compatível com a terapia do casal, simultaneamente. Um dos maiores sacrifícios necessários a essa transformação é a perda do sentimento de dependência infantil, tão arcaica no ser humano, e para onde ele se volta sempre que se sente só e desamparado na vida. Tornar-se autônomo. Permite que o outro conquiste sua autonomia. Algo que, para o jogo complementar neurótico dos casais, é um verdadeiro insulto. Tornar-se autônomo permite que o outro conquiste sua autonomia. Algo que, para o jogo complementar neurótico dos casais, é um verdadeiro insulto. Autonomia é tomada como sinônimo de abandono, desinteresse. Egoísmo. A perspectiva de autonomia traz muita insegurança, porque uma vez autônomo, é preciso se sustentar emocionalmente e ser capaz de assumir autorresponsabilidade pelos sucessos e insucessos resultantes dos próprios desejos e condutas. Ser dono de si mesmo costuma ser muito pesado e, frequentemente, estamos sempre prontos para achar um responsável por nossas frustrações. A dinâmica oposta pode ser tão improdutiva quanto esta. O medo de ser dominado numa relação leva muitos cônjuges a desenvolver uma conduta de completa indiferença, alheios a tudo o que se passa na vida emocional do outro, numa conduta de rígida asepsia para garantir sua individualidade. Um dos conflitos de mais difícil solução no casamento está relacionado ao fato de as pessoas sentirem que, quando garantem a conjugalidade, Perdem sua individualidade e, quando privilegiam a individualidade, correm o risco de perder a conjugalidade. Devemos ajudar os casais a buscar uma relação de interdependência madura, em que possa existir um clima de confiança mútua, na qual cada parceiro possa se colocar o mais inteiro possível na situação conjugal. Chegar a essa fase do relacionamento implica muita persistência em uma busca comprometida consigo mesmo, em primeiro lugar, e com o outro, enquanto se achar que vale a pena. São os sobreviventes dessa luta que conseguem juntos ver o casamento como um caminho de vida, uma busca existencial, e não uma situação estereotipada de valores sociais e econômicos. Esses sobreviventes. Como qualquer sobrevivente de uma situação ameaçadora, conhecem o valor do que souberam conquistar. Isso não significa que não haverá mais conflitos e mal-entendidos entre o casal, mas que, nessa luta conjunta, puderam abrir novas portas na comunicação entre eles, que facilitarão as soluções diante de futuras dificuldades. Essas portas serão vistas como caminhos confiáveis e não mais como ciladas. O objetivo da terapia de casal, considerando as suas particularidades, pode ser tomado como o mesmo que Jung escreveu em relação à análise individual. Abre aspas. O resultado do tratamento deve ir além da simples solução da antiga atitude patológica. Deve levar o paciente a uma renovação, a uma atitude mais sadia e mais apta para a vida. Muitas vezes isso implica uma modificação radical na maneira de encarar o mundo. O paciente deve ser capaz não só de reconhecer a causa e a origem de sua neurose, mas também de enxergar a meta a ser atingida. A parte doente não pode ser simplesmente eliminada, como se fosse um corpo estranho, sem o risco de destruir ao mesmo tempo algo de essencial que deveria continuar vivo. A parte doente não pode ser simplesmente eliminada, como se fosse um corpo estranho, sem o risco de destruir ao mesmo tempo algo de essencial que deveria continuar vivo. Nossa tarefa não é destruir, mas cercar de cuidados e alimentar o broto que quer crescer até tornar-se finalmente capaz de desempenhar o seu papel dentro da totalidade da alma. Fecha aspas. Encarando dessa forma o casamento e todas as vicissitudes dele decorrentes, desde a escolha do cônjuge até sua possível dissolução, todas as vivências conjugais devem ser vistas e compreendidas como uma busca da totalidade da alma, por mais estranhos e destrutivos que sejam esses caminhos. Para encerrar. Queremos deixar claro que este trabalho buscou esclarecer alguns pontos sobre as dificuldades implícitas na conjugalidade, mas certamente não pode abranger uma infinidade de outras questões, algumas em processo de formulação e outras sequer percebidas. De qualquer forma, constata-se ser este um vasto campo de investigação psicológica. Intrigante. E desafiador.